Perfeita bola do Kozlov. Iguais. Bola na linha. Salvo o breakpoint, o italiano Gianluigi Quindi. Iguais. Deus. Bola na linha. 0-15. Na rede, Quincy, 0-30. Olha que chapuletada que ele deu agora. Pegou na surpresa. Deixada do Kozlov. Dá um saque do americano. E a passada do italiano melhor ainda. Não chega, né? Estava muito fora da quadra. E o italiano é o campeão do campeonato internacional juvenil de tênis de Porto Alegre.